Olá, relatos. Pode me chamar de Cardoso. Tenho algumas experiências muito sinistras, mas vou relatar uma delas que me marcou. Um tempo atrás, precisei fazer uma viagem para uma cidade vizinha aqui na Bahia, onde eu moro. Precisava muito pegar um documento na casa de um conhecido na época do ano de 2010. Vocês sabem que nessa época os celulares não eram tão avançados para mandar cópias de documentos. E se a pessoa quisesse, teria que ir no local, se o caso fosse urgente. Mas algo começou a ficar estranho nessa minha ida a essa cidade. Uma mulher bem idosa, com um vestido preto e os cabelos todos brancos, apareceu na minha porta, falando para mim e me dizendo para não viajar. Achei estranho e não dei muita importância. No dia seguinte, comecei a preparar minhas roupas para a viagem. Essa mesma idosa apareceu na minha porta e me entregou um envelope nas minhas mãos pedindo para eu abrir à meia-noite. Fiquei curioso, mas mesmo assim só abri o envelope no horário marcado que a idosa pediu. E dentro desse envelope tinha as palavras escritas dizendo: "Não viaje, você vai morrer no carro 6565. Não dei importância e comecei a achar que essa velha deveria estar com problemas mentais e deixei quieto essa situação. Chegou o dia da minha viagem. Nesse dia, dormi na casa de uma amiga e fiquei lá até às 16 horas do dia seguinte, já que meu ônibus ia sair às 18 horas da rodoviária e, como a rodoviária era perto, dava para ir a pé. Vi a mesma idosa a uns 100 metros. Dessa vez, ela estava toda de preto, com uma Bíblia na mão e com um véu preto, como se fosse de noiva, na cabeça, mas sendo preto. Me assustei e me arrepiei todo. Comecei a acelerar meus passos. Quanto mais eu acelerava meus passos, mais ela se aproximava. E quando olhei para trás, ela já estava bem colada em mim. O susto foi tão grande que cheguei a passar mal e cair no chão e comecei a sentir uma sensação estranha, que não me permitia mais levantar. Adormeci no local por alguns minutos. Assim que acordei, meio tonto, peguei um mototáxi e corri para a rodoviária, já que não daria mais tempo de ir a pé para pegar o ônibus. Mas não adiantou. Perdi o ônibus, que saiu assim que cheguei, e até pude ver a numeração do ônibus que partiu, que era a mesma numeração que aquela senhora me deu no envelope. Achei muita coincidência, mas deixei para lá. Voltei para a casa da minha amiga. Chegando lá, disse a ela que tive que remarcar a viagem para outro dia. Ela achou estranho, pois saí cedo da casa dela, mas não falei o que aconteceu e dei uma desculpa, achando que ela poderia até me taxar de louco. Foi quando estávamos assistindo ao jornal local, e na hora falaram de uma tragédia que envolvia um ônibus que tinha saído do local onde eu estava. Nessa tragédia, quase todas as pessoas morreram, já que o ônibus caiu numa ribanceira de quase 50 metros. O mais assustador foi que, na hora em que os repórteres estavam no local filmando, essa mesma senhora estava no meio dos corpos, como se estivesse velando eles. Na época, era comum filmar corpos sem legenda. Me arrepiei todo quando vi aquela idosa na TV ao lado dos corpos que foram retirados dos escombros do ônibus. Fiquei sem saber o que falar, mas com o tempo fiquei sabendo que essa mesma idosa tinha morrido envenenada pelo próprio marido, só que não havia provas conclusivas para colocá-lo na prisão, e ele ficou ileso. Ele a envenenou para ficar com a amante. E por pura coincidência, tanto ele quanto a amante estavam no ônibus nesse dia. E ambos acabaram morrendo nessa viagem que fizeram. Até hoje não comento com ninguém sobre isso. Só sei que antes de fazer qualquer tipo de viagem, eu oro muito, pois sei que existem forças malignas que podem nos prejudicar de uma forma ou outra. Aqui fica o meu relato. Olá, relatos. Sou um inscrito do canal e tenho algo estranho e, de certa forma, assustador para contar. Essa história só contei para uma amiga minha porque, assim como eu imaginava, acreditaria em mim, como acreditou, já que ela já passou por coisas estranhas e sem explicações.
Agora, depois de muito tempo, decidi e escolhi esse canal para contar e que outras pessoas possam saber e, quem sabe, se identificar com o que me ocorreu. Tudo aconteceu no ano de 2003, no mês de setembro, para ser mais exato. Ainda me lembro do ano e mês porque foi quando meu pai faleceu. Pois bem, na cidade de Guarulhos, São Paulo, ele sofreu um acidente. E cerca de 2 a 3 semanas depois veio a falecer no hospital. É aí que tudo ocorreu comigo. Seu enterro foi em um domingo e no dia seguinte lá estava eu repousando na casa de um tio. E casa essa que ele viveu com seus filhos e sua esposa, já falecida na época. Ela era costureira e tinha partido deixando suas ferramentas de trabalho, entre máquinas de costura e itens necessários para o mesmo. Ainda sobre ela, seu espaço de trabalho era a sala de sua casa e após seu falecimento nada foi mexido. Tudo estava lá, encostado no mesmo espaço de sempre e, como eu era visita, já que moro no interior, meu ponto de repouso foi naquela sala. E na noite de terça-feira, 2 dias após meu pai ser enterrado, lá estava eu novamente dormindo no sofá. Ainda estávamos por lá, meu irmão e um outro tio meu que era irmão do meu falecido pai, quais não mencionei antes, mas ambos estavam repousando na casa de uma outra tia minha, vizinha desse meu tio e primos. Foi naquela noite que algo estranho aconteceu comigo. Pouco depois da meia-noite, enquanto eu estava cochilando na cama que era de minha prima, que havia saído e voltado por volta desse horário. Quando ela me acordou para eu ir dormir na sala, onde eu já estava dormindo nos últimos dias, assim eu fiz. Fui para a sala, me deitei e apaguei a luz, já que o interruptor ficava próximo do sofá. Em poucos minutos peguei no sono, mas fui acordado por uma mão puxando meu ombro. Então falei para a minha prima parar de graça e em questão de segundos aconteceu novamente da tal mão puxar meu ombro. Mas dessa vez foi mais forte e numa sequência de 3 chacoalhadas. Já irritado, acendi a luz, exclamando novamente para minha prima parar com a graça. Mas ao me virar, já que eu estava deitado e virado para as costas do sofá, não havia ninguém além do silêncio. Porém, como a porta do quarto dela estava entreaberta e ficava ao lado da sala, abri o restante e antes de eu repetir para ela parar de brincadeira, ela estava desmaiada, dormia pesado e dava para ouvir um leve ronco. E detalhe, coberta perfeitamente e enrolada, algo que não daria tempo de ela fazer tão rápido. Fora que ela estava com a roupa que chegou, já que estava de calça, pois deu para reparar ao olhar em seus pés. E ainda por cima, ela parecia ter bebido quando chegou, pois sua voz não estava tão boa e suas palavras saíam arrastadas quando me pediu para eu ir deitar no meu lugar. Tenho certeza que fui puxado, fui tocado por uma mão e foi real. E até hoje eu fico pensando se não tem a ver com o falecimento do meu pai ou da minha tia. Já que eu estava próximo às coisas dela em um espaço que ela passou boa parte de sua vida, ou meu próprio pai, que nos despedimos 2 dias antes. Não quero que acreditem em mim, mas isso é um fato real que aconteceu comigo. Não vi nada, mas senti no meu corpo alguém me puxando como se quisesse que eu acordasse ou saísse dali. Por fim, acabei dormindo com a luz acesa, demorei um pouco para voltar a dormir por conta do susto e imaginando o que aconteceu ali. Mas voltei a dormir e nada mais aconteceu naquela noite. Obrigado por contarem a minha história e sim, o sobrenatural existe e eu fui uma testemunha disso. Olá, relatos. Me chamo Isabel e há cerca de 2 meses estávamos em casa durante a madrugada, eu, meu esposo e nossos filhos. As crianças estavam nos quartos dormindo e nós assistindo a uma série. De repente ouvimos um barulho, como se alguém estivesse batendo na porta do guarda-roupa das crianças. Inicialmente pensamos que poderia ser uma das crianças que ainda não tinha dormido, o que seria natural. No entanto, segundos depois, ouvimos o mesmo barulho novamente. Mas dessa vez parecia vir de um local mais alto da casa, quase no teto, na direção do quarto das crianças.
Meu esposo decidiu levantar e verificar o que estava acontecendo, mas não encontrou nada fora do lugar. Naquele momento não passou pela nossa mente a ideia de algo sobrenatural. No entanto, logo depois ouvimos o barulho novamente, como se viesse da sala. Começamos a suspeitar que alguém pudesse estar tentando invadir nossa casa ou roubar nosso carro. Meu esposo levantou-se novamente e foi em direção à sala, mas não encontrou nada fora do normal. Então ele olhou pela janela de vidro em direção à garagem, que fica ao lado de um terreno vizinho, onde uma casa ainda está em construção. Foi nesse momento que algo estranho aconteceu. Minha bolsa, que eu havia deixado em cima do sofá na tarde anterior quando cheguei do trabalho, caiu com um barulho alto, apesar de não haver corrente de ar na casa, já que todas as janelas estavam fechadas. Além disso, meu esposo não estava próximo da bolsa ou do sofá. Nesse momento, ele ficou assustado e seu corpo se arrepiou completamente. Ele me chamou e disse que algo sobrenatural estava presente. Quando ele tentava entrar na sala, seus pelos se arrepiavam, mas quando voltava para o corredor, voltavam ao normal. Isso aconteceu várias vezes e eu testemunhei tudo. Você já passou por algo semelhante? O que poderia ser isso? Após esses eventos em nossa casa naquela madrugada, nossos vizinhos vieram à construção vizinha. Eles são evangélicos e minha vizinha relatou que estava fazendo a limpeza da casa, pois há alguns dias eles haviam aterrado a área com barro para colocar o piso. Enquanto ela capinava dentro da casa, sentiu um calafrio forte pelo corpo e todos os pelos se arrepiaram. Ela percebeu que isso ocorria apenas em um local específico da casa e notou que a estrutura do aterro estava estranha naquele ponto. Com medo, pediu ao esposo para cavar, e ele inicialmente resistiu, mas acabou cedendo. Para surpresa deles, encontraram um grande chifre enterrado na sala da construção. Minha vizinha nos contou isso e imediatamente lembramos de tudo o que havia acontecido durante aquela madrugada. Confesso que isso nos deixou muito assustados. Você acha que pode haver alguma ligação entre o que ouvimos e sentimos naquela madrugada e o chifre enterrado? Alguém sabe o que isso poderia significar? Obrigado por me ouvirem. Olá, RD. Tinha 14 anos quando tudo ocorreu. Sempre tive muita sensibilidade em relação a assuntos paranormais, mas nunca havia passado por algo assim. Todas as noites, meu irmão mais novo e eu saíamos para brincar com as outras crianças do bairro. Jogávamos futebol, esconde-esconde e todas as brincadeiras da época. Um dia, na praia com minha mãe, meu irmão e eu conhecemos duas garotas da nossa cidade natal. Nos tornamos amigos e combinamos de brincar com elas à noite. No entanto, havia um problema. Elas moravam do outro lado da cidade, separado por um vale com pouca iluminação e grama alta. Quando contamos aos nossos amigos, a maioria deles não hesitou em atravessar o vale e ir buscar as garotas em casa. Só dois deles não quiseram ir. Éramos crianças e, de certa forma, nossos pais nos limitavam a brincar apenas dentro dos limites do bairro. Mas nós combinamos e fugimos. Subimos algumas quadras e encontramos o caminho que levava ao vale conhecido como Camping. No último momento, quase desisti. E eu gostaria de ter feito isso. Descemos em fila, um atrás do outro, com o mais corajoso do grupo na frente. Éramos cinco e, eventualmente, chegamos à parte de baixo do vale. Nós mal conseguíamos enxergar, apenas as lanternas e o luar iluminavam a grama alta que chegavam perto de nossos joelhos. O vento soprava e, apesar de ser verão, sentíamos o frio que ele trazia consigo. Começamos a subir em direção ao outro lado da cidade. Devo ressaltar que naquela época eu não era muito habilidoso em subir e descer colinas, então várias vezes quase caí. Quando começamos a subir por aquelas encostas de terra, eu fiquei para trás e fui o último a começar a subir. Tropecei, fiquei muito atrás dos outros e vi as costas do meu irmão já longe de mim. Foi quando aconteceu. Primeiro, senti um arrepio terrível. Minhas pernas pararam de responder e começaram a adormecer. Comecei a tremer e finalmente ouvi o som do vento cessar completamente.
Não me lembro mais se caí na grama devido às pernas dormentes, ou se fiz isso por instinto de sobrevivência. Mas me abaixei para me esconder. Eu estava coberto com a grama úmida até o nariz. E a cerca de 5 metros de mim, uma mulher nua passou. Com a pouca luz disponível, não pude distinguir claramente seus traços, mas seus olhos, que pareciam emitir uma luz carmesim, ficaram fixos em mim por alguns segundos antes de ela sorrir. Eu não conseguia me mover, e ela continuou avançando sem fazer o menor som. Depois de alguns segundos, tudo voltou ao normal, e só consegui me mover quando meu irmão colocou a mão no meu ombro perguntando se eu estava bem. Segundo ele, minha aparência era terrível naquele momento. Meu rosto parecia ter perdido vida. Não conseguia andar por conta própria. E quando chegamos em casa, minha mãe, preocupada com o fato de termos desaparecido do bairro, nos repreendeu. Mas quando meu irmão explicou o que aconteceu, ela se acalmou um pouco e me abraçou, porque sabia da minha sensibilidade em relação a assuntos sobrenaturais. No entanto, nos dias seguintes, não conseguia comer, perdi muito peso e tinha dificuldade para dormir. Sempre que tentava, os olhos daquela mulher voltavam nos meus pesadelos. Às vezes, ouvia uma voz suave dizendo: "Estou esperando por você nos meus braços." Além disso, minha pele começou a desenvolver uma erupção vermelha que se espalhava pelo meu corpo. E embora minha mãe me levasse ao hospital, ninguém conseguia identificar a causa. Certo dia, minha mãe mencionou o que tinha acontecido a uma vendedora de frutas do mercado do nosso bairro, e ela disse que a sirena estava me levando. Se não procurássemos um especialista, eu morreria. Minha mãe me levou a um homem conhecido por aquela mulher do mercado, que pareceu estar pronto para me receber. Ele fez uma série de rituais e usou ervas que eu desconhecia. Ele orou, esfregou minhas mãos e colocou um pano úmido com um líquido mal cheiroso sobre meu rosto e meus olhos fechados. Em algum momento, vomitei algo que parecia sangue, ou pelo menos tinha uma cor semelhante. O gosto era terrível, mas o homem me assegurou que tudo ficaria bem. Surpreendentemente, ele não cobrou nada pelos seus serviços, dizendo que era seu dom e que, se cobrasse, o perderia. Ele também alertou minha mãe, dizendo que deveria ter me levado imediatamente assim que soube do que tinha acontecido, pois essas coisas não devem ser negligenciadas. Ele explicou que é comum que a sirena procure homens e crianças para levar, principalmente em lugares desolados e durante a noite. Passaram-se 19 anos desde aquele incidente e ainda visito aquela cidade no verão. Sempre que passo pela descida para o camping, lembro do que aconteceu comigo. Embora eu tenha tido mais encontros com entidades de outro plano desde então, nada se compara àquela noite em que quase fui levado pela sirena. Espero que compartilhar esta história ajude alguém que tenha passado por algo semelhante ou que possa dar alguma ideia do que fazer. Boa noite, comunidade. Esta é a primeira vez que escrevo para compartilhar minha história. Tudo começou em 2019, quando estava namorando Cíntia, minha atual esposa. Naquela época, ela era enfermeira e estava cuidando em casa de uma senhora muito idosa chamada Alice, a quem cuidava há vários meses e com quem desenvolveu um relacionamento muito próximo, quase como se fosse uma neta. No final de maio, Alice faleceu de causas naturais, o que foi um golpe muito duro para Cíntia. Nas semanas seguintes, ela começou a notar frequentemente cabelos longos e brancos entre suas roupas. Achamos isso estranho, mas inicialmente não demos muita importância. Com o passar dos meses, Cíntia não conseguia encontrar empregos de cuidadora estáveis, já que as coisas sempre acabavam sendo canceladas por várias razões, às vezes por causa da família, outras vezes por quedas dos pacientes e assim por diante. Por volta dessa época, Cíntia começou a encontrar os mesmos cabelos longos e brancos em sua escova de cabelo todos os dias, como se Alice ainda estivesse vivendo com ela. Esse tipo de assédio parecia ter diminuído até que, uma noite,
Em um dos plantões que Cynthia conseguiu cuidando de outra senhora idosa, ela viu de relance uma figura que só podia ser Alice do lado de fora da janela, olhando para dentro. Cynthia não aguentou mais e, em um ato de desabafo e falando um pouco para o ar, pediu que a deixasse em paz, pois precisava trabalhar e continuar cuidando de outras pessoas. Ela explicou que Alice era muito querida para ela, mas que não podia mais continuar daquele jeito. Com essas palavras, parecia que as coisas haviam se acalmado. Os meses seguintes passaram sem grandes novidades. Em 2020, durante a pandemia, Cynthia e eu lembramos da época em que ela estava sendo perseguida ou assombrada pelo fantasma de Alice. Percebemos que faltavam apenas algumas semanas para o aniversário de 1 ano de sua morte. Sabendo o quanto Alice era importante para Cynthia, sugeri que ela acendesse uma vela e colocasse o nome dela nas orações da missa em memória de seu 1º ano de falecimento. Parecia uma boa ideia, no entanto, por alguma razão, esqueci completamente de acender a vela e mencionar o nome na missa naquele dia. Cynthia ficou para dormir comigo na casa da minha mãe e dormimos em um colchonete no meio da sala. Naquela noite tive um sonho muito estranho. Sonhei que acordava e todas as luzes da casa estavam acesas, o que achei muito estranho. Levantei-me do colchonete e fui verificar os quartos, esperando encontrar minha mãe ou meu irmão, mas não vi ninguém. Voltei para a sala para pegar meu telefone e tentar contatá-los, quando vi uma senhora idosa sentada em uma poltrona, vestida com um robe branco. Isso me surpreendeu, mas naquele momento não senti medo. Perguntei a ela quem era e o que estava fazendo ali, e ela simplesmente respondeu: "Só estou aqui para vê-la." Ela apontou para Cynthia, que ainda estava dormindo na metade da sala. Nesse momento, aproximei-me da porta principal e disse como um pedido que ela não podia estar ali e que deveria ir embora. Mas em 1 segundo, ela segurou meu pulso como se estivesse me impedindo de abrir a porta, e senti uma descarga elétrica seguida de um frio intenso. Acordei sobressaltado, aliviado por ser apenas um pesadelo. Descobri minha coberta e peguei meu telefone para verificar a hora. Foi então que, juro, a vi sentada na mesma poltrona aos pés do colchonete. Meu coração estava acelerado. Sempre fui alguém que busca explicações lógicas para as coisas, então, com medo, tentei me cobrir lentamente e olhar na direção onde havia visto Alice sentada na sala novamente. Eu a vi lá claramente, a silhueta de uma mulher idosa com robe ou camisola sentada na poltrona. Não consegui nem gritar, nem me mover. Só sei que esperei alguns segundos que pareceram eternos, como se estivesse tentando recuperar o controle depois do choque. Não tive coragem de olhar novamente, mas continuei deitado, tentando acordar discretamente Cynthia, que dormia ao meu lado, embora não tenha conseguido. Fiquei assim por não sei quanto tempo até que o sol começou a nascer. Finalmente consegui me levantar com a segurança que a luz do dia me proporcionava. Contei a Cynthia e a minha mãe sobre o sonho e o que vi durante a noite. Elas disseram que não ouviram nada, mas acharam que era melhor eu cumprir a promessa que havia feito a Alice. Naquele dia, Cynthia acendeu uma vela em sua memória, e no domingo seguinte, fomos à missa para mencionar seu nome nas orações. Devido à pandemia, a igreja estava lotada rapidamente, já que apenas 2 pessoas podiam ocupar um banco. Uma senhora idosa, vestindo um elegante terno azul, chegou ao nosso lado. Levantei-me e ofereci meu lugar a ela. A missa continuou sem problemas até que chegou o momento em que o padre pediu pelas almas dos falecidos e mencionaram Alice. Assim que o padre a mencionou na igreja, a senhora que eu havia cedido o lugar se levantou e ficou nos olhando. Voltei a ocupar meu lugar e perguntei a Cynthia se ela não achava estranho o comportamento daquela senhora. A senhora me interrompeu e disse: "Agradeça ao jovem pelo assento. Eu já vim para o que tinha que fazer." Momentos depois, nos levantamos e fomos ao átrio procurar a estranha senhora que, minutos antes, havia saído.
No entanto, não encontramos nada. Ainda assim, temos a certeza de que naquele dia, de alguma forma, Alice esteve presente conosco. Desde então, a cada ano, no final de maio, acendemos uma vela e oramos por seu descanso eterno. Essa última vez em que o fizemos, sentimos como se fosse uma despedida. E desde então, tudo se acalmou e nada mais se manifestou. E assim esperamos que continue e que sua alma descanse em paz. Boa noite, comunidade RD. Gostaria de compartilhar uma história breve que aconteceu com minha esposa ontem. Eu tive uma reunião em videochamada que ocorreu no escritório de nossa casa e se estendeu até tarde da noite. Quando finalmente terminou, eu fechei meu notebook, tomei um banho e fui dormir. Minha esposa e meu filho ficaram na sala. Hoje de manhã minha esposa me disse: "Ei, ontem à noite você deixou os relatos do desconhecido no computador. Mas a transmissão estava com problemas, ficava travando e o som parava por alguns segundos, depois voltava a tocar. Sou um grande fã dos relatos que vocês compartilham, bem como da narração do Silvio. É muito comum para mim ouvir isso o tempo todo enquanto estou trabalhando e até mesmo quando estou caindo no sono. Eu me desculpei com ela e disse que isso não aconteceria novamente, pois ela estava na sala cuidando do nosso filho e o som o acordaria. Mas há algo que eu não disse a ela. Eu não ouvi nenhum relato naquela noite. Após o que ela me contou, fui para o escritório, abri o computador e a única janela aberta era a da videochamada. Além disso, meu notebook não reproduz nenhum tipo de vídeo ou áudio. Minha esposa insiste que o que ela ouviu eram os relatos do desconhecido e que o som vinha do escritório. Ela falou que reconhece perfeitamente a entonação da voz do Silvio e que não podia estar errada. Vivemos em uma casa de tamanho médio e a verdade é que nunca ouvimos sons vindos dos vizinhos. Simplesmente não consigo explicar o que aconteceu. Olá, Silvio. Saudações de Portugal. Agora vou contar uma história que aconteceu durante as férias de 2016. Fui com meu namorado para uma casa nos arredores de Lisboa, uma propriedade de sua família. Tudo estava indo bem até que os amigos dele chegaram e ele me apresentou a um deles como seu padrinho. Isso me pareceu estranho, já que a família dele não é religiosa nem nada do tipo. Conhecer esse homem daquela maneira me pareceu um tanto estranho. Discuti com meu namorado longe de seu grupo de amigos porque todos estavam agindo de forma estranha comigo. Notei que eles usavam colares vermelhos, pretos, amarelos e verdes e entendi que estavam praticando bruxaria. Naquela noite, fui dormir cedo porque não queria estar com os amigos do meu namorado nem ouvir suas conversas. Suponho que adormeci rapidamente, porque a próxima coisa que me lembro é acordar com uma paralisia do sono e ver uma mulher no quarto. Eu sabia que meu namorado estava dormindo ao meu lado e que aquela mulher estava me olhando. Lembro-me perfeitamente dela. Tinha flores brancas na cabeça, como uma espécie de coroa. Usava um vestido longo celeste. Era magra e tinha a pele escura. Ela estava de pé ao meu lado, olhando fixamente para mim com uma expressão desaprovadora. Não sei quanto tempo se passou. Fechei os olhos, tentando me concentrar em recuperar a mobilidade do meu corpo, até que consegui. Acordei meu namorado e contei a ele o que tinha acontecido. Ele me ouviu atentamente, pediu desculpas, me abraçou e voltamos a dormir. Mas mal consegui adormecer novamente. Sonhei com um lugar onde havia bonecos muito antigos e uma mulher ao lado de um fogão. Não pude ver o rosto dela, então não sei se era a mesma que eu tinha visto há alguns instantes. De manhã, perguntei ao meu namorado por que ele havia se desculpado, e sua resposta me deixou perplexa por um momento. Ele me disse que, desde que seu padrinho me viu, disse a ele que eu não era uma boa pessoa para ele e que sua morte não me aprovava. Ele explicou que estava em processo de ingressar nessa religião, onde atribuem a ele um espírito falecido. Ele não quis me contar antes por medo de me assustar, mas prometeu que o espírito nunca me incomodaria.
Nesse momento, eu quis voltar para a cidade, longe dos amigos dele e principalmente longe do padrinho. Mais tarde, descobri que aqui, nesse local, existe um importante movimento de bruxaria. Agora vivo no medo de que algo ruim me possa acontecer. Se alguém souber o que fazer, por favor, deixe nos comentários, pois eu estarei lendo vocês.